Você falava com o comando. Tudo o camarada que fala no rádio, logo que estava falando. Mas ele está ali. E o que é que importa? Colonialism is not a thinking machine, nor a body endowed with reasoning faculties. It is violence in its natural state, and it will only yield when confronted with greater violence. ¶¶